Ok. Lui parla a voce libera e parla col microfono per tradurre. Lui dopo traduce anche lui. E Mauro? Mauro fa un balletto. Come pensava per il brasiliano dopo il francese. Siamo le due lingue. Boa noite a todos. Buonasera. Buonasera a tutti. Dove state parlando? Sì. Perché vuoi la parola? Che devi vedere il. Eu sou filho do sertão, nasci no interior do Nordeste. Vim de uma família que vivia no interior do Brasil, numa zona desértica. Então, meu primeiro universo foi um universo mágico religioso. E meu primeiro universo é stato l'universo magico religioso. Era na cidade de Canindé, que tem uma peregrinação de São Francisco de Assis, que lá chama São Francisco de Canindé. Il luogo da cui viene è Canindé, dove c'è un famoso santuario di San Francesco, dove facevano molti pellegrinaggi. Então, nesse primeiro universo, meu avô tinha um pequeno hotel, um albergo, e isso, eu comecei a ouvir muita história dos milagres de São Francisco. Suo nonno aveva un piccolo hotel, quindi lui assisteva a molti racconti di miracoli di questi pellegrinaggi. E fiquei molto entusiasmato e queria essere come São Francisco e entrei no seminario. Era molto entusiasta di questo, voleva diventare come San Francesco, per questo entrò in seminario. E depois entrei na faculdade di medicina. Dopo è entrato nella facoltà di medicina. Conheci un secondo universo. É conosciuto um segundo universo. Bem diferente do primeiro. Muito diverso do primo. Aquelas almas que eu queria salvar do primeiro universo. Quelle anime que lui avrebbe voluto salvare nel primo universo. Eu descobri que elas tinham corpo, que os corpos estavam mutilados e abandonados pelas políticas públicas. Ha scoperto che queste anime avevano anche un corpo ferito e abbandonato soprattutto dalle politiche pubbliche. E tudo aquilo. E se explicava tudo. E se explicava tudo. E mais ou menos no terceiro ano da faculdade de medicina. Più o meno no terzo anno di medicina. Eu vivi uma crise existencial muito grande. Lui ha vissuto una crisi esistenziale molto profonda. Eu senti, eu observei que esses dois universos aparentemente contraditórios, mágico, religioso e científico. Ho visto che questi due universi, quello magico, religioso, quello scientifico, apparentemente contraddittori, eles eram muito parecidos, erano molto simili, e todos dois funcionavam da mesma maneira, excluindo tudo que era diferente. E tutti e due funzionavano allo stesso modo, escludendo chi era diverso. O mundo religioso, católico, apostólico, romano. Il mondo religioso cattolico apostolico romano. O que não era católico apostólico romano era coisa do Satanás, a evitar. E quello che non era come loro era diabolico. E aquilo no mundo acadêmico, o que não vinha da academia e das pesquisas era charlatanismo a deixar de lado também. E quello che non veniva dall'accademia e dallo dal mondo scientifico era da buttare via. Então eu me dei conta que se formar tanto o mundo acadêmico como o mundo religioso queriam a morte do índio que me habitava. Mi sono reso conto che tutti e due i mondi desideravano la morte dell'indio che viveva in me. Esse índio seria as minhas raízes culturais. Questi indios sono le mie radici culturali. E na faculdade de medicina era mais ou menos o seguinte: você ainda acredita em Deus e São Francisco? E nell'università più o meno era come questo che vi dico, cioè tu credi ancora in Dio e in San Francesco? Quem dizia sim, então dizia, então ainda não é um cientista. Se tu dicevi di sì, non era uno scienziato. Científico. Científico. Porque um científico não crê nessas coisas. Perché un scientifico non crede in queste cose. E aqueles que diziam, não creio mais em nada, bravo, sei um científico. Se não credi in niente, sei um científico, bravo. E eu me perguntava, o que resta de um homem se tiram dele a sua alma, os seus valores e as suas raízes. E me chiedevo che cosa resta di quell'uomo se tu gli togli le sue radici, la sua anima e le sue radici culturali. Come se eu não pudesse ser
nordestino e cientista. Eu teria que ser, não acreditar, me tomar a distância da, dos valores da cultura. Como se não potesse ser nordestino e me togliessero dei valori della mia cultura. E nesta crise, me veio uma história que quando eu era criança ouvia em Canindé, no santuário. Quando, em questo momento de crise, me venne em mente uma história de quando ero piccolo no santuário de Canindé. É uma história de uma criança do Amazonas que se perdeu na floresta durante 3 dias, a família procurou sem resultado. Uma história de um bambino que se perdeu na floresta e lo cercaram por 3 dias sem nenhum resultado. A família já desesperada, porque sem 3 dias sem sinais dessa criança na Amazônia. A família desesperada de trovarlo, questo bambino, dopo 3 dias. Diz a lenda que ela se ajoelhou e fez uma promessa a São Francisco de Assis. La leggenda dice che questa si inginocchiò chiedendo una grazia a San Francisco de Assis. E nesta hora a porta se abre e a criança chega. In quel momento la porta si apre di casa e il bambino arriva, torna. Então isso no século XVII era sinal do poder de São Francisco. No 17º século era um sinal de poder de São Francisco, E então perguntaram à menina o que aconteceu. Ela disse: durante 3 dias um velhinho com barba me acompanhava na floresta, me de noite botava para eu dormir para os animais não me pegar nas árvores. Esta bambina raccontava che in quei 3 giorni un signore, un vecchio con la barba lunga, la proteggeva, l'accompagnava e la metteva a dormire in cima agli alberi per evitare gli animali della foresta. E quando foram e levaram ex voto. Quando portarono un ex voto in Canindé para desta criança. Então, quando foram a Canindé, que a criança viu São Francisco pintado na parede, mamãe, este era o velhinho que cuidou de mim. Quando entrando in chiesa vide l'immagine di San Francesco, la bimba disse: "E questo qua è il vecchietto che si occupava di me." Então vocês imaginem milagre, milagre, o poder de São Francisco. Então agora fazendo filosofia e medicina. Adesso quindi studiando sia filosofia che medicina. Eu fiz uma outra leitura. Ho fatto un'altra lettura. Deste mito. É que a partir de que momento a criança foi achada? A partir de qual momento esta bambina estava trovada? Quando eles fizeram apelo aos valores de sua cultura. Quando loro hanno fatto appello ai valori della propria cultura. Como eram católicos, São Francisco. Como eram católicos, São Francisco. Mas tenho certeza, se fosse o bandista, se fosse qualquer religião, funcionaria. Avrebbe funzionato anche se fosse stato di qualsiasi altra religione. E immediatamente eu tive uma compreensão. Immediatamente ho avuto questa comprensione. Que esta era também a minha história. Che quella era anche la mia storia. Eu agora estava perdido na floresta do saber acadêmico. Io ero perso dentro alla foresta del sapere accademico. E que só tinha uma maneira de eu salvar a minha identidade. E c'era soltanto un modo per salvare la mia identità. Era fazer um voto, um compromisso comigo mesmo. E fare um compromisso com me stesso. De sempre valorizar a cultura indígena brasileira. De valorizar sempre a minha cultura indígena brasileira. E que eu não deixaria que nem o mundo acadêmico, nem o mundo maravilhoso das religiões matassem esse índio. Que não avrei deixado qualsiasi mondo religioso acadêmico de eliminar, ammazzare questo índio. Esse é um dos livros que eu escrevi, tem em francês, L'Indien qui est à moi. Questo é o livro que ele escreveu, L'Indio che vive in me, escrito em francês, ou em português. Em português também. E eu disse a mim mesmo: eu posso ser, sim, acadêmico, caboclo, nordestino, com muito orgulho. Io posso essere accademico, caboclo, non so cosa vuol dire, nordestino, contadino, ok. E con molto orgoglio, né? Con molto orgoglio. E então terminei meus estudos de medicina. Ho finito i miei studi di medicina. Metade de filosofia e já tinha feito 1 anno di teologia. Filosofia e 1 anno di teologia. Então vim para Roma. È venuto a Roma. Passei 1 anno em Roma. 1 anno in Roma. Para concluir a teologia. Per finire la teologia. E queria fazer a psiquiatria.
E volevo fare psichiatria. Cheguei na época da antipsichiatria de Basaglia e os hospitais estavam todos vazios. Arrivai nel tempo in cui la legge Basaglia furono svuotati e gli ospedali psichiatrici. Fiquei meio perdido. Depois soube que tinha uma psiquiatria social comunitária em Lyon, na França. Ho saputo che c'era uno studio di psichiatria sociale comunitaria in Francia a Lyon. Depois fui para Lyon. Sono stato a Lyon. E lá eu concluí faltava um ano só de teologia, concluí. Concluí a teologia. E descobri a etnopsicanálise, etnopsiquiatria. E a scoperto la etnopsichiatria. Então aproveitei para fazer não só a psiquiatria como a antropologia. Porque aproveitado para fazer não só tanto psiquiatria, mas também antropologia. E dentro da psiquiatria eu me especializei dentro da abordagem sistêmica. Em psiquiatria me sono specializzato nell'approccio sistemico. Então a minha tese de doutorado foi a comunicação na família do esquizofrênico, uma abordagem sistêmica. Approccio sistemico alle famiglie che hanno persone schizofreniche. In 82 voltei para o Brasil. Poi in 82 tornato in Brasile. Mais brasileiro do que o que vim. Più brasiliano di quando ero partito. E fiz o meu senti necessidade de voltar para Canindé, minha cidade natal. Eu senti a voglia de tornare alla mia città natale di Canindé. Senti a necessidade de reconstruir esta história contada nos livros, que não é a verdadeira história dos povos dominados. Il bisogno di riscoprire le mie radici, raccontare la storia che non era quella che avevano raccontato i popoli che hanno dominato il Brasile. Então, a minha tese de antropologia foi sobre as curandeiras, sistemas de crenças e práticas médicas do sertão. La tese di antropologia, no, era sulle curandere, quindi tipo sciamani, no? Era la credenze, práticas, pratiche e credenze popolari da medicina popolare. Della medicina popolare. Eu sentia necessidade de ver onde diziam que essas mulheres eram satânicas, eu queria ver se tinha o diabo lá. Quando diziam que queste donne erano possedute, no? Eu volevo